Salve, salve galera! Seja bem-vindos ao canal Amante dos Baixos, trazendo pra vocês aqui, ó, mais um golzinho top. E dessa vez estamos com quem? O João na rodagem, meu parceiro. Satisfação, salve, mano. Bom, obrigado aí por ter vindo aí mostrar seu projeto pra galera, eu mano. Agradeço aí vocês. Faz tempo que a gente marcou, marcamos no Natal, né? Natal, é. Mas não deu certo. No sábado do Natal. Os caras queriam, ó, no sábado do Natal, os queriam. Aí é comprometimento, né? Comprometimento, né, mano? É isso mesmo. Aí galera, vamos contar a história aqui, ó, do golzão. O João chega-se junto aqui perto do carro, mano. E aí, quanto tempo tá com a caranga? Não, esse carro aqui eu tô uns 8 meses, mais uns 8 ou menos. Meses? 8 meses. E já tá assim, mano, montado desse jeito, pegou desse jeito ou montou do seu jeito? Não, eu carro, meu... né? Na verdade, voltei do meu jeito, a combinação perfeita, né? Na verdade, orbital e chão. Mas eu peguei original. Pegou originalzinho? Originalzinho e tal. O cara deu um banho de tinta no carro. Uhum. E aí tava no funileiro lá. Mano, eu sei que tem uma história esse carro aqui, né, exato, mano? Tem uma historinha aí, já tá até no canal aí do parceiro, dia a dia na rodagem aí, você contou a história. Conta pra galera então, aqui, da Amante dos Baixos. Os caras levou, um velhinho levou o carro pra fazer uma pintura geral, porque tava queimada a pintura do carro. E aí, não teve dinheiro pra pagar. Aí o funileiro... E como você descobriu, mano, isso aí, velho? O funileiro era amigo do Nando, uhum, garagem 63. Aí deu um toque nele lá, ele falou, João, achei o carro que você tava me pedindo. Vamos lá ver. Aí fui lá com o Nando e fechamos o negócio, mano. Caraca, mas mano, foi isso aqui... aí. Aí eu paguei o funileiro, na verdade. Você pagou o trampo pro funileiro, eu paguei o funileiro, né? É. Que da hora, mano. Pra chegar, ter um carrinho desse aqui foi um achado, mano. Ultimamente tá caro, né, João? Foi, montar um projetinho assim, assim, né, mano? Sim, mano. Você achar carro íntegro hoje em dia, mano, tá muito difícil. Tá difícil, gol, né? Gol quadrado é raridade, cara. Quem tem... É, vale ouro ou guarda, cara. Sim. Ah, não, eu gosto muito guarda, que isso aí é raridade. Tá valendo ouro, né?